Elson fazendo uma experiência. Então, esse GTA que vocês estão vendo aí rodando é GTA 60 frames 300, Xbox 360 motherfucker transante petão. Então, bom, se tá rodando muito bem a 60 frames, eu não sei. Eu fiz umas experiências aqui e eu acho que deu certo. Vocês vão me dizer. Não dá pra fazer isso no jogo, é com código e eu vou deixar vocês adivinhando aí. Simplesmente isso. Enquanto isso, vamos deixar rolar aí o videozinho e vocês vão vendo esse rolê que eu dei aí por Los Santos numa boinha aí. De boa. Até. Não. Cara, sente só essa porra aí. Entrou no meio do jogo, nem tinha feito esse salto ainda, cara. Como assim, né? Mas curte aí. E não esquece de deixar aquele like, aquele favorito. E lembrando que. Na TG Games, com o cupom TRANSANTE, vocês podem comprar esse e outros jogos em mídia digital de forma transante. Passa lá, tggames.com.br.